We'll be right back.
são 20 horas e 40 minutos. Fiquei até agora para filmar as premiações das categorias dos 8 quilômetros, dos 4 quilômetros e do challenge de 12 quilômetros. A organização totalmente falha, muito ruim. Além da cronometragem ser ruim pra caramba, o cara que fica falando no microfone se enrola pra caramba também. Então, no vídeo de hoje não teremos a premiação.